E nesse vídeo de hoje você vai aprender como fazer a letra tremer quando passa o mouse em cima dela. Então isso é um recurso muito interessante para os menus de jogos. A pessoa tá aqui, bota aqui a setinha do mouse, o cursor em cima do Start e o Start dá uma tremidinha. Bota em cima do Exit e ele dá uma tremida. É um recurso bem interessante para indicar que isso aqui é uma opção clicável. Então vamos aqui. Para fazer isso, pessoal, é bem tranquilo. Então vamos lá. Sejam bem-vindos pessoal ao meu canal, meu nome é Elias Wagner, caso você não me conheça Então já chega logo, deixa o like Porque esse projeto aqui, por mais que seja simples pessoal Ele vai fazer toda a diferença é, no, nos projetos de vocês esse não, Essa mecânica não é mesmo? Bem simples, então vamos lá ó. Primeiro de tudo, eu vou até falar também sobre essa nova atualização pessoal Que eles trouxeram um negócio aqui ó, para os textos Que cara... Eu falei, assim, ainda bem, graças a Deus eu estou botando isso daqui na GDevelop porque antes não tinha. Agora você tem a opção até de deixar alinhado, né? Alinhado com a esquerda, alinhado com a direita, alinhada com o centro e essa opção de alinhamento. Isso só, a gente só tinha que editores de texto, então outras engines Agora nós temos, nós temos também aqui na GDEVEL. Isso aqui ficou, ficou muito interessante porque a gente vai poder usar os textos. De maneira mais organizada e bonita, né? Então vamos aqui, ó. Aqui, pessoal, tem um texto, ó, normal, sem nenhum comportamento, sem nada, ó. Tá vendo, ó? Clicar, vou visualizar. Olha só. Quando eu visualizo, ó. Tá vendo, ó? Não acontece nada, nem clicando, passando por cima, nada. Para fazer a letra tremer, pessoal, eu preciso de uma extensão. Então, para encontrar extensões aqui nessa nova versão das develop não é difícil você vem bem aqui ó gerenciador de projetos né que é gestor de projetos aí você vai vir bem aqui ó extensões no caso aqui eu não tenho nenhuma então eu vou clicar aqui ó crie ou procure por novas extensões se você não tiver aparecendo é só você clicar na setinha ó. se tiver para baixo ó. clica crie ou procure por novas extensões clicou aqui em procurar extensão você vai procurar uma extensãozinha chamada shake. Quando você digitar SHA, já vai aparecer ela aqui, ó. Shake Object. Position, ângulo e escala. Então clica nele. Aí você vai instalar no projeto. Pronto. Foi instalado. Agora eu vou clicar em fechar. Vou vir, ó, tá vendo? Ó? Extensões. Shake Object. Então eu vou pegar agora em Start, dois cliques rápido, Comportamentos e vou adicionar o um comportamento. Que comportamento é esse? De Shake Object. Dá um aplicar. Vou fazer a mesma coisa com o Exit, Comportamentos, Adicionar o um comportamento, Shake Object. Clique em aplicar e show de bola. Agora eu vou aqui para a parte dos eventos. E na parte dos eventos, pessoal, o que, o que, que acontece? Eu tenho, eu tenho que fazer o seguinte: qual é a condição? Se eu botar a setinha do mouse em cima do start, é para o start tremer. Se eu botar a setinha em cima do exit, é para o exit tremer. Então vamos aqui: vamos aqui, ó, adiciono um novo evento, adicionar condição. No caso aqui, né, pessoal, o que, que são esse teste 1, 2 e 3? Teste 1 é o título, o teste 2 é o start, e o teste 3 é o exit. Eu não quero que o, que o título trema. Eu quero só que as opções clicáveis tremam. Então, eu vou escolher aqui, ó. Teste 2. Desce lá para baixo. Se o cursor ou toque está sobre o objeto, clico nele. Deixa aqui marcado, ó. Sim, por padrão. Tá ok. Então, pronto. Essa é a condição, né? Se a setinha do mouse ou toque estiver em cima do meu texto 2, que é o start. Então, eu vou clicar aqui em adicionar ação. Quando eu clicar em ação, vou clicar no meu text 2. Aí olha só, você vai clicar nisso aqui, ó. Shake object angle. Aí aqui você vai botar a duração. Gente, a duração eu vou botar só 0,5 segundos. Se vírgula não, 0, ponto. Se você botar vírgula, ó, tá errado. É ponto, viu? 0,0, oh, vírgula de novo, cara. 0.5, a amplitude. Você, você pode até seguir o exemplo dele mesmo aqui, ó. 55 E aqui eu vou botar 0.08. Beleza? Aí aqui, ó, eu vou dar OK. E olha só o que é que vai acontecer agora quando eu visualizar o projeto. Tá aqui a setinha do mouse, né, ó? Vou botar em cima do Exit, nada, em cima do Start Ele fica tremendo, só que, opa, isso é para se fazer apenas uma vez, ele não é para ficar tremendo assim direto Então, para fazer isso, pessoal, primeiro, primeiro corrigir um problema, né? Que é em cima do Exit Do, do Exit, exatamente Se a setinha do mouse, né, estiver em cima do Exit eu vou pegar, né? Ó, vou copiar esse código aqui, que é até mais rápido. Só que em vez de text 2, eu vou botar o quê? Text 3. Fazer a mesma coisa ó, com o text 3, olha só. O problema aqui é que ele continua tremendo. Isso não é para acontecer direto. Então vamos aqui. Então eu vou adicionar uma outra condição. Aqui embaixo. Outras as condições. Eventos e fluxos de controle. Ativar uma única vez enquanto verdadeiro. Tá ok, vou botar isso aqui aqui também tá embaixo. E agora, pessoal, antes de eu mostrar o resultado, eu vou convidar você. Se você quer aprender como criar jogos, pessoal, eu vou deixar na descrição o link da jornada do desenvolvedor, que é o curso completo de criação de jogos. Ou se você fala, poxa, eles eu queria primeiro conhecer como é que é as duas aulas, cara, duas aulas na prática, como é que eu faço? Então, eu vou deixar o link do, do, do módulo 3 da jornada do desenvolvedor ele é bem mais barato porém é somente o módulo 3 tá entendendo você não vai ter acesso aos outros módulos então eu vou deixar separado o link da jornada do desenvolvedor com todos os módulos até as, as futuras atualizações ou vou deixar e vou deixar também aqui o link do módulo 3 da jornada do desenvolvedor que aí você vai poder assistir é, separadamente você escolhe qual qual jeito você vai querer beleza então agora vamos testar para ver se tá tudo ok está tudo certo clique em visualizar Olha só Ah, rapaz Isso daqui, galera É muito legal, isso aqui é muito da hora E com isso daqui eu posso fazer outra coisa Sabe o que? Olha só Pra deixar ainda mais bonito, galera Posso ir em efeitos Adiciono um efeito Aí aqui, ó, posso botar o brilho Vou escolher aqui O... Escolhi aqui o vermelho pronto adicionei vermelho em um pode também adicionar o brilho também no outro olha só só clica aqui show de bola né altera muita coisa não clique em aplicar então olha só aqui eu vou fazer o seguinte vou até copiar aqui ó os dois se a setinha do mouse não estiver inverter a condição né ó se a setinha do mouse não estiver sob o objeto, o texto 3, então é para fazer o quê? É para pegar o efeito do texto 3, ó, e desabilitar. Habilitar efeito? Aqui, ó, efeito. Habilitar? Não. Beleza? Vou fazer também a mesma coisa com o text 2. Vou colar, ó. Copio aqui. Aí vou aqui, ó. Copiar, habilitar. Não, só que aqui tá no text3, né? Vou pegar aqui e botar 2. Aí vou inverter também a condição, né? Inverter condição, show de bola. Então o que, que eu tô fazendo aqui? Se a setinha do mouse não estiver em cima deles, é para eles parar o efeito de brilho. Agora se a setinha estiver, agora eu vou pegar aqui, ó, copiar, colar. Desinverta a condição, né? Se ela tiver em cima, eu vou habilitar. Faça a mesma coisa aqui também com o text 2, né? Vou colar. Vou desinverter e aqui vou habilitar, né, a cor. Então olha só, vamos ver como é que vai ficar? Olha só. Caraca! Então ficou muito legal, ficou muito da hora. E detalhe são detalhes, são besteirinha, detalhes, mas que fazem a diferença no seu projeto. Tá entendendo, ó? Ó! Cara, ficou outra coisa, é outros 500. Isso vai dar um charme todo especial pro seu jogo. É um detalhe especial que a pessoa vai estar tá olhando assim e falar: Poxa, realmente ele, ele realmente procurou, até no menu, ele deixou uns botões bem interativos, umas coisas bonitas isso aí faz toda a diferença pessoal no projeto de vocês beleza então gostaram o que, que você achou achou difícil achou achou fácil o que, que você deixe nos comentários o que você achou e o que que você queria ver aqui no canal então pessoal é isso aí espero que vocês tenham gostado que vocês tenham entendido um forte abraço fique com Deus e até o nosso próximo vídeo fui